Gasolina que é o que tá aqui mesmo? Fechou? A gasolina tá dentro mais ou menos. Bora, Jundia! Fala, moçada! Estamos em mais uma missão aqui na Fazenda do Ari. Fala aí, Luciano. E agora, vamos sair atrás das traíras e tucunarés. Isso aí, galera. Vamos tentar achar uns amarelinhos aí e umas traíras. Eu quero ver se eu pego um flagra, tem alguma coisa... Sai, cachorro! Bora, galera, aqui ó, missão zona no Ari. Quero ver. Acho que vou me ter talento mesmo pra mexer com o barco agora. Deixa eu empurrar. Pera aí. Pera aí. Mais um rezinho. Aí. Aí, agora vai. Pera aí, bora, vai! Ah, eu preciso das minhas três aí. Eu só quero a branca e a chimarra. Eu vi o rebojo e pensei, vou esticar de novo, que é um tucunaré, né? Tá aí o tucunão. Olha, e que piranha, hein? Senhoras e senhores. Conta também ou tô dedão ainda? Esse aí zera sua conta. Caralho, que vergonha, velho. Top stick. Top stick. Piranheira. Não corta minha linha. Rapaz. Quando cai dentro do barco, então é menos 6 daí, né? Ele fica devedor. Meu Deus do céu. Vou contar pra ti. Olha aí, galera. Dentição que tem esse bicho aqui, rapaz. Isso aqui é um fenômeno. Fenômeno. Bateu na margem do mato, tá lá ela, né? Não tem erro. Ai, papai! Papai tá triste! Para, pai! Ai, tirei com o ovo! De novo, né? De novo, né? Ai, pai! Ah, na sua. Caralho, isso que é parar! Falei pra você, aqui tá mais. Ai, desgraçado. Se eu tivesse um giga, eu jogava atrás agora. Mas como não tá montado, eu vou pegar lá na superfície mesmo. Não, vamos pegar na superfície. Cara, a isca tava parada, velho. Ele ficou zoando ali, ele bateu e foi embora. Provavelmente que bateu parada é traíra. Ó, tem um pouquinho aqui, mas... Totalmente sem sentido o arremesso. Não. Joguei na casinha dele. Totalmente sem sentido o arremesso, velho. Não, arremesso sem sentido é na terra. Dentro d'água todos têm chance de pegar peixe. Olha aí, ó. Aqui a gente tem um cruzamento de tucunaré com black bass. É, e ó, e 5 listras? Aqui tem coragem. Parece um azulzinho, né? Será que é? Pode ser. Não sei também, não entendo nada não. É azul com black bass aqui. Ah, não tá precisando de meia água, tá? Não. Já rebaixou já. Rebaixou bem, o quê? Né? Não, tá bom. Não vou dizer nada. Olha aí, ó. Monstro passando nessa tela. Pera aí que chegou a sujar a lente. Que foi? Olha o toco. Vai lá, solta aí ali. Bom, né? Vamos dar um desconto. Pegou o primeiro da pescaria. Viu que errou aqui? Trairinha.
Trairinha, trairinha. Lá pra não escapar, tá? Hã? Aqui não escapa, rapaz. Pegou pela cara dela. Top stick? Não. Tá pela cara dela. Pela cara. Jump stick, jump stick, jump stick. Jump stick na bichinha, rapaz. Você tá pensando o quê? Peraí. Tem um lado de cada cor. Dá um joinha aqui, ó. Esse lado é prata, esse é dourado. Olha que louco, velho. Pra pegar tudo quanto é gol esse peixe. É. Fazendo lá. Olha, posso arremessar lá? Pode. Tá, já sabe, né?